Salve, salve, meus amigos e minhas amigas, alunos e alunas, Gran Curso Online. Boa tarde para todos vocês e que grande satisfação a gente estar junto aqui para mais uma live, para mais um plano de estudos. Dessa vez um plano de estudos importantíssimo porque estamos falando do concurso da Polícia Militar do Estado do Ceará, edital esse que foi publicado na semana passada e que agora a gente está trazendo para vocês o plano de estudos de como nós vamos nos preparar nesse pós edital até a data da prova. Concurso pessoal, esse concurso que é uma dádiva, é uma benção. Um ano depois do concurso anterior, uma coisa que ninguém esperava, mas aconteceu. São muitas vagas, muitas oportunidades, muitas nomeações vindo pela frente e, claro, você tem que se preparar da maneira adequada. Nós temos aí alguns meses até a data da prova e, para aproveitar bem esse tempo, a gente tem, tem que, obviamente, ter aí um planejamento nos nossos estudos. E, para conversar sobre isso e para trazer o plano de estudos para vocês, estamos hoje com o meu grande amigo Fernando Mesquita, mais uma vez aqui junto com a gente nas carreiras policiais. Seja bem-vindo, meu amigo. Fala, meu velho. Fala, pessoal. Como é que estão as coisas, gente? Sejam todos muito bem-vindos. É uma enorme satisfação estar aqui, Érico. Obrigado pelo convite mais uma vez. Como o é Érico falou, a gente tem uma prova boa, uma prova semelhante à prova que aconteceu na última edição. São muitas disciplinas, tá? Então, é, e a gente tem repetido isso bastante. Não existe mais prova fácil, especialmente quando a gente fala de carreiras policiais, quando a gente fala de polícias militares. Isso não é ruim, porque, na verdade, isso beneficia aquele candidato que se prepara mais profissionalmente. Então, a gente já começou a separar o joio do trigo exatamente na estrutura da prova são muitas disciplinas muitos conhecimentos que você precisa absorver o nosso tempo ele não é um tempo enorme mas também não é um tempo super curto como a gente vê em algumas provas hoje salvo engano nós estamos aí com 96 dias até a prova o que significa que ao longo desses 96 dias você vai ter que ou complementar nos conhecimentos que você tem, se você já vinha estudando, ou você vai ter que começar, entre aspas, do zero aí e tentar fazer o melhor trabalho possível. E é possível, tá? A gente, inclusive, vai falar sobre isso, mas a maior parte de nós começa num pós-edital e se você está começando agora, que bom que você está começando, porque muita gente nem começa. Érico, obrigado pelo convite mais uma vez. Valeu, Fernando, valeu por estar com a gente, cara. E eu vou te falar o seguinte, esse concurso é um concurso que traz muita gente do concurso passado. Até pedi para você que tá aí no chat, na uma boa tarde para quem está aí com a gente, o Adenilson, o Kaique, a Laiane, Rafael, a Gisele, boa tarde para todos vocês. Pessoal, diga para mim aí no chat, quem fez o concurso passado? Quem fez o concurso 2021 para a Polícia Militar do Estado do Ceará? Traz para gente essa informação aí eu quero ter uma noção em relação a isso. Porque nós temos um grande grupo, Fernando, de pessoas que fizeram o concurso no ano passado. E essa galera vem numa pegada muito boa, porque fez o concurso passado e agora o conteúdo programático é basicamente o mesmo. A relevância das disciplinas mudou um pouco, mas o conteúdo programático não mudou. Então essa pessoa já traz consigo uma bagagem espetacular. E claro, temos outras, temos outras pessoas também que vêm estudando para outros concursos, para outras provas, e que agora vão aproveitar essa oportunidade da PM e Ceará. E tem um pequeno grupo, que eu acho que é um grupo menor, que são aquelas pessoas que, caramba, tem que começar e está aqui uma excelente oportunidade para começar. E eu vou dizer para você que quer é começar agora: a chance de você ser aprovado nesse concurso da Polícia Militar do Ceará, não vou, ser, não vou mentir, é pequena, pequena mesmo. É um concurso muito concorrido, é um concurso que traz pessoas que vêm estudando para essa, essa prova há muito tempo. Então, eu não posso falar para você: olha, sua chance, quem está começando agora, é muito grande. Não, não é. Mas você vai fazer esse concurso mesmo assim, sabe por quê? Porque logo depois desse concurso vai vir pela frente Polícia Penal do Ceará e Guarda Municipal de Fortaleza, todos os concursos da segurança pública, em nos, nos estados do Ceará, especificamente ali em Fortaleza também, e que você vai ter a oportunidade de aproveitar muita coisa que você está estudando agora. Então, galera. É hora de ter ânimo total, de ter gás total, motivação, porque você vai aproveitar, por... pior que pode acontecer, você não ser aprovado na PM Ceará, e mesmo assim você aproveita esse conteúdo para vários outros concursos que virão pela frente. Isso que a gente está falando no Ceará, fora os outros que ocorrerão em outros estados também. Isso que é importante, né? Ó, porque... Muita gente aí fez. É, isso. Muita gente fez e isso que é importante, tá? É não, é não se desanimar porque o concurso saiu, porque você deveria ter começado antes, porque na verdade esse vai ser sempre o nosso pensamento. Mas quando você é, se dá a oportunidade de começar, porque né, muita gente acaba protelando isso, eternamente nunca começa, mas quando você começa, você já está à frente de uma grande quantidade de pessoas já. Exatamente. Ó, oh, muita gente falando aqui que realmente fez né, o concurso passado. A Gisele, o Lucas, o Michel... Uh, o Rafael Silva, Riquelme, o Carlos Vinícius, fiz e tomei fumo, né, claro, se eu tivesse passado você não tava aqui, né, velho? Quem passou não tá aqui, quem passou nesse momento tá na academia da Polícia Militar do Ceará, com aquela Farda bonita, aquela farda verde, eles estão lá aproveitando e estão colhendo ali todos os benefícios, né? Toda a recompensa do que eles estudaram e se dedicaram. E vai ser a vez de vocês. E olha que coisa legal: ano passado a prova, esse ano já estão lá no curso de formação. O concurso andou rápido. Vai ser a história de vocês. Segundo semestre de 2023, vocês estarão na academia de polícia. Olha a mudança de vida que vocês vão ter, pessoal. Remuneração de 5 mil reais inicial. Olha a mudança que vai acontecer na vida de vocês. Então, é estudar e se dedicar. Provas em de janeiro, a gente tem que dar o gás total agora. E várias outras pessoas aí que falaram, né? Que já que fizeram, né? Teve gente quando muito próxima ali, o Kaique, a própria Gisele, o Carlos. O Carlos ficou um pouquinho mais distante, mas agora vai dar uma recuperada. Então, assim é, é aproveitar realmente essa oportunidade. São mil vagas, mas eu acredito em 1.500 nomeações, até porque o edital ele deixa bem claro que vai ter cadastro de reserva e eu vejo o estado do o governo do Ceará aproveitando todo esse cadastro de reserva, inclusive declarações do novo governador eleito, também todas todas nesse sentido da nomeação de vários candidatos para esse concurso da PM Ceará. Exatamente. Segurança sempre pauta. O Ceará deve reforçar, como o Érico falou, a segurança não só na Polícia Militar, como também na Polícia Penal. E claro, quando você começa a estudar para uma Polícia Militar, você se prepara para tantas outras, sem contar que você se prepara também colateralmente aí para outras provas das carreiras policiais no geral que vão aparecer polícias civis, polícias penais, outras polícias militares. Então é uma excelente forma de você já se direcionar. Embora o conteúdo seja extenso, como a gente falou aqui no início, a gente tem um pouco mais de 90 dias, dá para você fazer um bom trabalho. Trabalho de base para você ver aí o início de todas essas matérias, isso você está começando. E óbvio, se você já é um candidato uma candidato um pouco mais avançado, especialmente todos vocês que fizeram a prova anterior, é importante que vocês já analisem o que vocês viram para vocês poderem trabalhar esses pontos só com revisões e questões e continuar é, para finalizar o conteúdo que falta. A ideia aqui é você cobrir a maior parte de conteúdo, obviamente sem deixar de dar ênfase aqueles pontos que tradicionalmente são mais importantes e que são cobrados pela. Banca com mais intensidade. Então, isso é basicamente o caminho que você vai seguir. Perfeito, perfeito. O Wesley até falou, e provavelmente civil do Ceará. Sim, o governador já falou Sim. que vai fazer um novo concurso para a Polícia do Civil do Ceará, mais um concurso vindo. A Gisele e o Felipe Oliveira perguntando aí se vai ter a revisão presencial de véspera, né? o Gran Dicas, como a gente fez ano passado em Fortaleza. Pessoal, a princípio não teremos, tá bom? Infelizmente, pelo planejamento do Gran, várias provas que a gente vai ter que fazer grandicas ano que vem. planejamento é que nós não teremos para a Polícia Militar do Ceará. Pode ser, se algo mudar, eu aviso vocês, mas a princípio a gente vai ter a revisão online de véspera, tá bom? Revisão online vai ter, vai funcionar, vai ocorrer normalmente. E aí, se algo acontecer, eu aviso a vocês se a gente conseguir ter a revisão presencial, beleza? E perguntaram de simulados também. Em novembro agora vão começar os simulados para a Polícia Militar do Ceará, beleza? E Fernando, eu acho que é isso, velho. Posso tocar aqui o barco? É isso, cara, tá contigo aí, qualquer coisa você fala. Então, beleza. Desculpa, Gisele, Gisele tá chateada aí, né? Não acredito. A gente queria ir demais. Vocês sabem que a gente sempre o Gran Curso Online sempre vai ao estado do Ceará. Esse ano a gente já foi uma vez, ano passado a gente foi duas ou três vezes. Até no Instagram do Gran Curso, a gente publicou essa semana, né? Aquele aquele aquela trendzinha, né? Que, enfim, daí tem várias fotos assim, e fala, tá, tá. Não sei lá, não sei se eu tô explicando isso direito, porque eu não sei explicar a trend. Mas galera, o fato é que nessa trend que a gente publicou, aí tinha lá, cidade que mais visitamos, Fortaleza. Você tá aí embaixo, Fernando? Não, tô não, tô não. Você sabe tô, não. qual trend eu tô falando, velho? <laughs> não faço a menor ideia, <laughs> velho. Mas eu achei muito divertido você explicar. essa o ah, trend, tá, tá? Eu tipo, que porra é essa? <laughs> Pois é, velho, essa trend aí, entendeu? Quem viu, viu, quem viu, viu. E de fato, a cidade que a gente mais já visitou como equipe do Gran Curso Online para fazer Grand dicas é a cidade de Fortaleza. Então a gente gostaria muito de voltar novamente, estar com vocês em janeiro, mas a princípio, pelo planejamento que nós temos, não deve acontecer. Mas vocês não ficarão desatendidos, tá bom? Não ficarão desamparados que a gente vai ter a revisão online de véspera mesmo não estando presencialmente, a gente vai estar aí, ó. Nosso coração vai estar em Fortaleza. Beleza? Vocês vão é para a Bahia. Não, Adenilson, também não vamos para a Polícia Militar da Bahia. Estivemos na Bahia agora em julho, né? Mas, pessoal, a gente também não vai para a Polícia Militar da Bahia, tá bom? Serão todos os alunos que a gente vai fazer ao vivo e online para vocês. Beleza? Vamos lá, então, galera. Vamos nessa. Seguinte, deixa eu passar para vocês aqui recapitular algumas informações do edital, que vocês já estão carecas de saber, mas só para caso haja alguém desavisado. Cargo, soldado, vagas, mil vagas, mais mil, mais 500 cadastros de reserva. Tá? Então eu acredito na nomeação desses 1.500. A gente vai ter 1.800 pessoas indo para as demais etapas. Eu acredito que todos aqueles que forem para as demais etapas serão nomeados no concurso. Nós temos aí uma remuneração inicial de. R$ reais praticamente, né? com benefícios deve passar um pouquinho disso. Então a gente tem aí R$ 5.000 bruto inicial sua remuneração. Fica aí na casa de R$ 4.200, R$ 4.300 a remuneração líquida. Principais requisitos: é um cargo de nível médio, não precisa ter nível superior. Tem que ter CNH categoria Bravo. Idade mínima de 18 anos e máxima de 30 anos de idade. Altura mínima de R$ 1,62 para homens, R$ 1,57 para mulheres. Banca é a banca IDECAM, uma banca que cobra muita jurisprudência, uma banca que traz questões, às vezes, muito extensas. A gente tem que estar muito de olho. Já falei para vocês fazerem a prova da Polícia Civil do Ceará, bem como da PFOC. Claro que você. Claro que teve coisas que caiu na Polícia Civil do Ceará, na PFOSCE, que não cai na PM Ceará. Você não precisa fazer essas questões. Mas dentro daquilo que é cobrado, né, das mesmas disciplinas, façam todas as questões da IDECAM de 2021 e 2022. Tivemos agora, recentemente, concurso em setembro do TJ Piauí. Outra prova para vocês pegarem ali: português, direito processual penal, porque vocês sabem que não cai direito penal na PM Ceará, mas sim direito processual penal. Entre outras disciplinas, direito constitucional, direito administrativo. Então você pode pegar todas essas questões nesses concursos passados da IDECAN. Claro, a IDECAN não traz questões suficientes para toda a sua preparação. Então você vai pegar a IDECAN só para você conhecer a banca. Você vai ter que fazer todas as questões da IDECAN dentro das disciplinas que caem para vocês na prova da Polícia Militar do Ceará. Entretanto, é pouco, você tem que ir atrás de outras bancas. Então, já sugeri, vou voltar a sugerir aqui algumas bancas. Instituto OCP, as questões de 2021 e 2022 do Instituto OCP podem fazer, podem fazer também questões da FGV anos 2021, 2020, 2019, 2018, tá bom? Não peguem as questões de 2022 da FGV, a FGV caiu muito nível em 2022, podem pegar algumas questões CESP de múltipla escolha e podem pegar também questões é, da banca uh, Vunesp tá bom podem pegar algumas questões da banca Vunesp também que tem um banco de questões gigantesco e acaba tendo muita coisa para vocês praticarem também beleza a prova vai ser de múltipla escolha sem questões cuidado com o tempo da prova tá pessoal isso aqui é muito muito complicado são muitas questões são 500 itens que vocês vão ter que analisar e as demais avaliações discursiva TAF é, avaliação médica é, avaliação psicológica investigação social, beleza? Situação do concurso pós edital, estamos no pós edital e estamos aí com inscrições no dia 24 de outubro, então semana que vem começa as inscrições, vão até o dia 13 de novembro de 2022, OK? E a data da prova via dia 22 de janeiro de 2023, OK? Essas são as informações aí gerais do concurso. Vamos em frente. Perguntas comuns que vocês trazem para gente. Primeiro, teremos simulados, galera. Teremos simulados em novembro começa. Eu vou ver se eu consigo aqui durante a nossa live ainda já pegar o calendário de simulados e passar para vocês, tá bom? Aí eu conseguindo aqui eu passo para vocês na hora. Outra coisa, como conciliar? Não vamos falar de conciliar. Não é para conciliar nesse momento, galera. Nós temos aí uma prova gigantesca que é a Polícia Militar do Ceará. Existe outra prova muito importante que vai acontecer, que é a Polícia Militar da Bahia, mas ela vai ser no mesmo dia, galera. Então não tem muito o que você fazer, tá bom? Não tem muito o que você fazer. E deixa eu só fazer uma retificação, galera. Calma aí, calma aí, volta aqui. Não tem discursiva não, tá? Tava ali discursiva, mas não tem. Discursiva não, tá bom? Só para retificar aí é da objetiva, a gente já vai para as demais etapas do concurso. Vamos em frente. O curso está atualizado? Sim, galera. O curso está atualizado. Algumas aulas que os professores ainda estão gravando ainda serão inseridas. Até mesmo treinamento intensivo, os professores estão gravando e estão inserindo essas aulas. Então, sim, o curso já está 95% completo. Mas claro que tem coisas que estão sendo gravadas nesse pós-edital. PDFs. Completos também. Então, tudo o que vocês precisam já está disponível na plataforma, curso 100% atualizado e com algumas aulas que ainda serão inseridas aos poucos, que são aulas que os professores, obviamente, estão gravando nesse pós-edital. Belezinha? Começando agora. Dá tempo? Pessoal, provavelmente não. Para você ser aprovado no concurso, provavelmente não. Mas, nada é impossível. Em segundo lugar, comece agora. Porque depois vai vir uma leva de concursos em 2023 para a segurança pública no estado do Ceará, que você não pode perder. Agora é PM Ceará, vai sair depois. PM Ceará oficial, que também está próximo de sair. Depois tem Polícia Penal do Ceará. Depois Guarda Municipal de Fortaleza. Depois Polícia Civil do Ceará. E a tendência é que todos esses concursos ocorram em 2023. Então a gente tem aí pela frente um, um, um período histórico de concursos no estado do Ceará. Você não pode perder essa oportunidade. Ainda que não seja para ser aprovado na PM Ceará, você consegue aprovação em outros concursos desde que você comece agora, ok? E pessoal, uh, é isso, tá bom? Basicamente é isso e a distribuição aí das disciplinas. Mas eu já vou deixar essa parte aqui com o Fernando Mesquita. Eu gostei foi disso daqui, galera. Eu gostei disso, ó. Deles colocarem mais questões. Para direito penal, né? Que na verdade não é direito penal, é direito processual penal. Eu não sei quantas vezes eu já falei isso, mas eu vou ter que falar isso até o dia da prova. Apesar da disciplina ser disciplina de direito penal, não cai um item sequer de direito penal. O que vai cair para vocês é direito processual penal. Beleza? Fernando Mesquita, chega mais, meu velho. Enquanto isso, eu vou ver se tem algum comentário aqui, alguma coisa. A Gisele até tomou um susto, né? Com a hora que eu falei que tinha discursiva. Mas não, tem não, Gisele, pode ficar tranquila. Isso aí foi uma pegadinha para ver, ver se o Érico tava atento. Só coloquei para ver se ele realmente tava dominando o, o, o rolê. É. Exatamente, eu fico triste também que a gente não tenha grande dica. O Ceará, reforço inclusive, é um dos lugares que eu mais gosto de ir. O pessoal do Ceará é sempre muito caloroso, sempre muito atencioso com a gente. Então é uma pena, mas dedos cruzados, quem sabe haja uma mudança aí. Embora a gente não possa prometer, mas nada nos impede de torcer no final das contas. Então eu vou assumir o rolê aqui e aí qual é que você grita? Manda ver. Só perguntaram aqui, cara, se o GB. Está é, em direito administrativo, Gustavo Brígido, né? Não, ele não está em direito administrativo, ele está em direito constitucional, tá bom? Então, as aulas do Gustavo Brígido estão com vocês em direito constitucional. É, em direito administrativo. É, calma aí, calma aí. Direito administrativo está. Professor, tem o professor Rodrigo Cardoso com a 8429. E o professor Rodrigo Cardoso, tá bom? Professor Rodrigo Cardoso que está com vocês em direito administrativo. Só para já trazer para vocês aí é, o corpo docente. Deixa eu só fazer uma, uma alteração num botão aqui, que eu apertei o botão, o negócio saiu errado. É bom que ao vivo é assim mesmo. Em 30 segundos a gente resolve. É, então, beleza, Érico. Eu vou pegar aqui e aí qualquer coisa você grita aí. Beleza, combinado. Valeu. Ainda não deu certo o negócio. Então vamos lá de novo. Ei, beleza, que legal gente como é que vocês estão tudo bem? A gente vai conversar agora um pouquinho depois dessa breve introdução do Érico aqui sobre como que a gente pode tocar. Este projeto, tá? É importante que você lide bem com todos esses conteúdos e é claro, eu vou dar aqui algumas sugestões, inclusive para vocês que de repente já é, já começaram a preparação, já vem da prova anterior, já vem estudando para outras provas de carreiras policiais. E o Érico até começou aqui mostrando para vocês como que seria a estrutura geral desse trabalho que a gente vai desenvolver. Então, quando você bate o olho nisso daqui, você vê que é uma prova é, bem distribuída ida, claro, que dá ênfase a algumas disciplinas, no caso aqui de direito penal, que como o Érico bem ressaltou, é direito processual penal. Mas a estrutura da prova que a banca trouxe para a gente foi isso daqui. Língua portuguesa, raciocínio lógico, atualidades, administração pública, direito constitucional, direitos humanos, direito penal militar e direito processual penal militar, o direito processual penal, criminologia, a parte de segurança pública. O que, que dá para ignorar disso? Absolutamente nada. Porque todo ponto, obviamente, que você puder é, disputar vai ser importante. Imagine aquelas pessoas que no concurso anterior deixaram de passar nessa prova por causa de um ponto, por causa de dois pontos. Em geral, eu sugiro, eu, eu suspeito que há alguma disciplina que eles ignoraram, alguma coisa que eles olharam e falaram, hm, acho que não vale a pena estudar isso, não. Então, você ter pelo menos uma noção de todos esses conteúdos é importante porque às vezes um ou dois pontos que você garante podem ser a diferença entre você estar dentro ou fora da lista de aprovados podem ser a diferença entre você ter uma colocação mais ou menos e você ter uma colocação excelente para você ser nomeado então todos esses cuidados eles precisam ser tomados e é claro que é mais fácil dizer estude tudo do que na verdade né, executar isso no cotidiano mas esse é o desafio que vocês é, vão carregar para vocês tá isso daqui é o basicão daquilo que a gente vai trabalhar. A gente está falando aqui de uma prova de média complexidade, tá? Quando eu falo de complexidade de provas, isso é só para você entender onde que a gente se situa e por que que eu acho que quando a gente fala do início dessa preparação aqui é importante que a gente é, considere a, a possibilidade de você começar e de você ter algum nível de sucesso. Porque vamos lá a gente tem provas de baixa, de média e de alta complexidade. Quando a gente fala sobre complexidade, isso aqui é uma análise que eu faço das provas para tentar entender como que essas provas é, se organizam. Provas de média complexidade são aquelas cuja remuneração aí com benefícios vai de mais ou menos 5 mil reais até uns 13 mil reais, que vão ter de umas 5 até umas 12 disciplinas e vão representar a esmagadora maioria das provas de que a gente ouve falar. Para essas provas daqui, a gente vai ter aí algo em torno de 500 a 1000 horas de necessidade de preparação para que um iniciante se sinta confortável com esse material. Só que você se sentir confortável, vamos lá, não é nem pré-requisito nem garantia de aprovação. Isso aqui é simplesmente o tempo para você ver todo o conteúdo, ou seja, se você já viu alguma parte do conteúdo, você já está mais avançado, para você resolver questões, para você fazer simulados, para você, enfim, fazer tudo aquilo que a gente considera preparação. Então, esse é o desafio que você tem pela frente. É mais ou menos você estar em condições verdadeiras de dizer o seguinte, olha, eu fiz tudo que eu precisava. A maior parte das vezes, se a gente só estuda de pós-edital em pós-edital, a gente não consegue. De repente, se você seguiu estudando desde a última prova, você estudou com qualidade, você estudou com velocidade, você estudou com atenção, você hoje já se sente infinitamente mais bem preparado. Essa esse conforto não tem a ver com tranquilidade, tá? Eu não quero que você confunda isso, porque muita gente diz o seguinte. Poxa, mas, eu, mas eu, eu fico nervoso, eu fico nervosa durante a prova. E, gente, nervosismo para fazer prova é a coisa mais normal do mundo. Inclusive, e isso é interessante, quanto mais você se prepara, mais você tende a estar nervoso ou nervosa. Por quê? Porque a maior parte das pessoas que têm muita segurança em relação à sua aprovação são pessoas que não têm noção do desafio. Não tem noção da quantidade de conteúdo que precisam ver. Não tem noção do que é um concurso público. Tem um gráfico muito legal que é, volta e meia eu trabalho lá no meu Instagram. Que é mais ou menos o seguinte: ele é um gráfico que relaciona o seu conhecimento na área com o seu grau de confiança. Então seria mais ou menos isso daqui. Deixa eu colocar aqui para você. Aqui. Seria mais ou menos isso daqui. Imagina que você. Aqui é o seu nível de conhecimento, aqui é o seu nível de confiança e aqui é o seu nível de conhecimento. O seu conhecimento ele vai aumentando ao longo do tempo, né? É claro que ele não vai aumentar linearmente, mas a sua confiança ela começa muito alta. Então sempre tem aquela pessoa que começou a estudar ontem e que diz assim, porra, eu sei tudo. E aí ele cai para depois ele subir de novo. A maior parte das pessoas vai passar em concurso quando tiver aqui. Você tem um conhecimento mediano, tá? Mas a sua confiança é muito baixa porque você sabe que tem uma quantidade muito grande de conteúdo que você ainda não viu perceba que você está aqui num ponto em que a aprovação é plenamente possível quando você sabe isso daqui você pode ter certeza que a sua aprovação ela já é possível mas você não sente confiança por quê porque você já tem a dimensão daquilo que você tem pela frente o ideal é que você tenha chegado em um determinado ponto em que você perceba aquilo que você é Precisa ver aquilo que você já entendeu que você está fazendo, beleza? Para o iniciante, na verdade, para todo mundo, né? O que eu vou sugerir aqui é que a gente trabalhe com, essas, com esses 96 dias de estudos aqui, que é o que nós temos entre. Esta live aqui e o dia da prova são 96 dias, com até 5 horas líquidas no dia. Fernando, não tenho 5 horas. Ótimo, você vai estudar o que você tiver, porque qualquer estudo é melhor do que nenhum estudo. Então, é mais ou menos isso que a gente vai ter aqui na prática o que você vai ver é que entre 3 e 6 horas por dia é o que a maior parte das pessoas vai estudar e isso vai dar para gente aí cerca de 480 horas totais aproximadas de estudos porque aproximadas porque além disso daqui a gente ainda vai precisar de uma série de atividades para a gente poder é, avançar bem porque estudo não é feito só de Leitura. Estudo não é feito só de aula. É importante que você resolva questões, é importante que você revise, é importante que você faça simulados todas essas atividades elas acabam contribuindo para o seu projeto e aí na hora que você bate o olho nessas 480 horas você vê que está próximo do que você precisa ali para num estudo de boa qualidade você conseguir trabalhar com uma prova de média complexidade só que, é um, só que é um limite né entre 500 e 1.000 horas eu sempre coloco isso exatamente porque isso depende da qualidade do seu estudo depende da facilidade que você tem para aprender se você tem uma, uma se você tem pouca facilidade para aprender se você tem dificuldade na hora de estudar se esses termos enfim eles são muito estranho, se você nunca viu direito, é claro que às vezes você vai precisar de um pouquinho mais de tempo. Então, talvez você não precise de 500, talvez você precise de 600, 700. E quem tem muita dificuldade de aprender, às vezes vai precisar de mais. Agora, se você já estudou, por exemplo, 300 horas com qualidade para o último concurso, você já tá à frente? Já. Lembrando que isso daqui não é uma regra, isso daqui é só uma expectativa para você ter uma noção de como que você é, pode evoluir. E aí, baseado nisso, eu trago para você o ciclo de estudos que a gente vai utilizar. Printa isso daqui, isso daqui só está disponível aqui e a gente vai ter um ciclo de estudos. Para quem é assinante limitado do Gran Curso Online, a gente vai ter um cronograma na plataforma também, um plano de estudos completo que se chama Guia da Aprovação. Esse Guia da Aprovação ele tá, vai estar disponível lá na plataforma esta semana, tá? Eu já terminei de gravar. Ele vai estar tá disponível lá e você vai ver que esse ciclo de estudos ele vai ser a base do que a gente Vai usar para o guia da aprovação. Então presta atenção aqui que eu vou te explicar como que isso funciona. E isso só está só tá aqui e lá no guia da aprovação. Então não tem PDF, não tem lugar nenhum. Se você quiser, print essa tela aqui para que você possa ter isso como referência. Presta atenção. A proposta aqui é de até sete dias de estudos, porque nós estamos no pós-edital, com até 5 horas líquidas por dia. Então significa que cada caixinha dessas aqui equivale a uma hora de estudos qual que é a exceção, talvez a disciplina de raciocínio lógico, aquelas disciplinas que forem mais difíceis, você pode reduzir a duração da sua sessão de estudos. Então, por exemplo, você pode colocar aqui 20 minutos, mas aí você pode colocar um pouquinho de raciocínio lógico aqui no, no início do dia e talvez um pouquinho aqui no final. Então, você distribui o tempo da sua sessão de estudos. Por quê? Porque quanto mais complicado é um conteúdo para você, Menor deve ser a sua sessão de estudos. Na prática, o que você vai ver é que quando você estuda uma coisa que você não domina de jeito nenhum, você se cansa muito mais rapidamente, isso faz todo sentido. Porque o seu cérebro, ele precisa armazenar uma estrutura de conteúdo diferente e fatos que você não tem onde ligar, né? O cérebro, ele funciona muito como um quebra-cabeças. Então, se você já tem algumas pontas ali onde você pode ligar as novas peças, que bom. Se você não tem, isso precisa ser construído, isso de repente leva um tempo. A maior parte das pessoas que não tem muita afinidade com, é, com exatas, com cálculos, vai ter Alguma dificuldade com raciocínio lógico. Então, isso daqui é só um exemplo, mas você pode ter dificuldade com língua portuguesa, você pode ter dificuldade com direito constitucional, aquilo em que você tiver dificuldade, você pode reduzir as suas sessões de estudos e distribuí-las ao longo do dia. Professor Pierluigi Piazzi, se vocês não conhecem, é um, é um neuropedagogo italiano radicado brasileiro, o trabalho dele é muito bacana. Ele dizia que quanto menos você estuda, mais você aprende. Ou seja, sessões de estudos menores favorecem o aprendizado. E isso é verdade. Se você puder fazer isso, pode ter certeza que você vai evoluir bastante então perceba que a gente tem aqui por exemplo no primeiro dia a proposta de, de língua portuguesa direito constitucional raciocínio lógico a disciplina de direito penal militar e direito processual penal militar e a parte de direitos humanos essa alternância aqui ela é importante é justamente aquilo que eu falei para você essa intercalação que nós temos que ajuda a gente isso aqui chama prática distribuída. Isso aqui foram que os, o que os pesquisadores descobriram, que dá pra gente uma, uma absorção melhor. A minha suspeita é que isso vai dar pra gente, obviamente, mais foco, mais atenção, mais dinamismo, porque você alterna com mais frequência as disciplinas, e por isso você vai ter um maior aprendizado. É importante que a gente trabalhe com isso daqui com base na sequência. Essa sequência que está aqui, ela não é aleatória, ela está aqui por uma razão. Então, a sequência... Ela vai ajudar a gente a respeitar tanto a alternância que a gente precisa ter, quanto o próprio peso das disciplinas. Essa, essa distribuição que eu trouxe aqui para você, que foi a própria banca que trouxe pra gente, ela não é aleatória. Então a gente vai tentar atribuir mais ou menos essa quantidade de tempo a cada uma dessas disciplinas. E isso se reflete aqui. Então, na hora que você bate o olho na semana, é mais ou menos aquilo que está ali. Se você quiser estudar mais horas, é possível? Com certeza. Digamos que aqui no dia 3 você esteja cheio ou cheio de energia e em vez de 5 você queira estudar 6 horas. É possível? Com certeza é possível. O que, que você vai fazer? Você vai pegar essas 5 horas que você já estudaria aqui no dia 3 e vai pegar uma horinha ali do dia 4, porque esses dias aqui são meras sugestões. Terminou isso daqui, você vai seguindo. A sequência, lembra que é isso que você precisa fazer para que você possa ter um aproveitamento melhor. A gente vai ter variações com certeza, vai ter dias que você vai se programar para estudar aí de repente essas essas cinco horas que eu previ aqui para você, mas de repente só vai conseguir estudar quatro, só vai conseguir estudar três. Tá tudo bem, quando você retornar, você retorna de onde você parou seguindo a sequência. Fernando, eu tenho domínio aqui de direito constitucional. Eu estudei demais, estou tirando 95% nas questões que eu resolvo. Em vez de você tratar isso daqui como uma hora de estudos, você pode tratar isso daqui como 20 minutos de revisões e questões. E nunca deixe de pensar nos avulsos com os quais você vai trabalhar. Tá? A resolução de questões, a revisão geral que você vai fazer, os simulados, leitura. De lei seca e tudo mais que a gente é, precisa ter. O curso que a gente tem na plataforma, tá atualizadinho, todo bonitão lá para você, é esse daqui: Polícia Militar do Estado do Ceará. O código é 139682. Lá na busca da assinatura ilimitada, você sempre vai buscar pelo nome, não pelo número, então você vai digitar aqui, bmc vai adicionar esse material à sua aba Meus Cursos e ele vai estar disponível, você não vai ter que ficar procurando toda vez que você quiser acessar o curso. Então é só adicionar aos seus cursos na plataforma, que isso vai permitir que você tenha pleno acesso a esse material. Eu quero trazer para você aqui, rapidão, a gente vai falar sobre isso, uns 8, 10 minutos, no máximo, sobre como que você vai estudar, tá? Porque a ideia aqui é exatamente você saber como que você vai trabalhar com este conteúdo. A gente falou aqui no início, essa prova, ela favorece aquelas pessoas que já vinham estudando, porque o prazo, embora não seja super exíguo, super curtinho, ele também não é um prazo extremamente extenso, que permita você aprender disciplinas tão, é, é, tão complexas como essas que a gente tem aqui. Então, o que, que você vai fazer... Se você estiver começando, é claro, se você já tiver experiência também para você reforçar a sua posição, para que você tenha chances de resultados melhores. Primeira coisa é você resolver questões todos os dias. Então, todos os dias você precisa resolver questões de concursos anteriores. Onde é que você encontra questões? O Gran Questões é uma possibilidade para você. A gente tem mais de 2 milhões de questões lá e você tem acesso a comentários dos professores, você tem acesso a é, estatísticas sobre seus erros, seu acertos, vai fazer todos os filtros que você puder lá. A gente vai manter aqui a nossa banca e a quantidade. Você vai dar ênfase, né, a nossa banca, mas a quantidade, e eu queria trabalhar isso com você. É interessante que pelo menos em um dia ou outro da sua preparação, você consiga resolver aí umas 100 questões para você inclusive ver como é que é resolver 100 questões num dia. Você não precisa resolver todas de uma vez, até porque essas questões que você resolve diariamente, elas diferem um pouco daqueles simulados que você é, que você vai fazer, tá? É importante que você para entender a lei, que você leia, você vai ter lei nesse concurso, vai. Você vai ter que ler, você vai ter que pensar a respeito disso, vai ter que selecionar este conteúdo, vai ter que estruturar esse material e vai ter que revisar. O trabalho que você faz é exatamente isso. Você vai pegar o seu material de base, que é a sua videoaula, que é o seu PDF, e aí você vai transferir isso para um materialzinho de revisão. Isso daqui é são anotações mínimas, tá? São gatilhos para que você possa é, se orientar em relação àquilo que você viu e que pode vir a ser cobrado. Basicamente é isso que você vai fazer. É importante que você revise. Sim, essa revisão ela vai advir, como eu falei, para você do seu material de base. Então, aquelas anotações que você vai fazer, anotações super objetivas para você poder se lembrar só daqueles pontos principais que você viu, elas vão constituir um materialzinho próprio. E aí pelo menos uma vez por semana é importante que você é, dê uma olhada nesse trabalho para que você possa se lembrar daqueles pontos preste atenção você se lembrar daquilo que você estudou é a coisa mais importante que você vai fazer ao longo dos seus estudos quanto mais você conseguir pensar no conteúdo que você tem quanto mais você conseguir pensar no que você viu se lembrar daquilo que você trabalhou maior vai ser a probabilidade que você se lembre no dia da prova, porque é assim que a memória funciona, a gente mostra para o cérebro que alguma coisa é importante, exatamente recuperando, acessando, exigindo aquela informação. Quanto mais você fizer isso, maior vai ser o seu aprendizado. Então, se você puder conversar sobre isso, pensar sobre isso, aplicar o que você puder direitos humanos, direito penal, direito penal militar no seu cotidiano, isso vai te auxiliar a se lembrar no dia da prova também. Essa recomendação do complexo de Hamster ela é especialmente importante para quem já vinha estudando. Para quem já vem das últimas provas. Por quê? Porque quando a gente já estudou um conteúdo, o que você precisa, na verdade, é entender que esse conteúdo está vencido, que você pode precisar ver alguns pontos dele, mas que, no geral, você já passou por isso. Digamos que você tenha estudado toda a parte de direito constitucional, seja para a última prova, seja para alguma outra prova que você fez. Gente, o negócio hoje não está fácil, não. Então, digamos que você tenha estudado direito constitucional. O que, que você vai fazer? Uh, o desafio que você tem é identificar dentro da disciplina o que você sabe com tranquilidade e, de repente, aqueles pontos em que você tem um pouco mais de dificuldade. Os pontos que você tem um pouco mais de dificuldade, você pode precisar rever. Você pode precisar trabalhar com eles de novo, aí sim, com o material de base. Mas aquilo que você já viu... É só questão e revisão. Você já viu um conteúdo, você já aprendeu um conteúdo, você já sabe o que é, é questão e revisão. Não adianta você querer ir da aula 1 de Direito Constitucional, porque isso vai te fazer ficar sempre rodando no mesmo lugar, e por isso complexo de hamster, porque anda, anda, anda e não sai do lugar. Então o desafio é você pegar essas informações e transformar isso em... Questões e revisões, a não ser que você precise rever alguns desses conteúdos. E aí sim você pode pensar em termos de retorno ao material de base, que vai ser a sua videoaula, vai ser o seu PDF, seria um reestudo propriamente dito. Mas no geral a maior parte dos conteúdos será mantida por meio de questões e revisões, uma vez que você é, já tenha trabalhado com isso. Beleza? Outro ponto que vai ser importante. Se você puder, e isso vai te ajudar, não pense em termos de um blocão de estudos que você vai ter que ter. Ah, eu só vou estudar à noite, eu só vou estudar de manhã. Isso depende, claro, da sua rotina. As pessoas vão ter rotinas diferentes. Mas se você puder pensar em termos de manhã, tarde e noite para sua rotina, isso vai ser melhor. Você coloca, por exemplo, uma hora de estudo de manhã, duas horas à tarde, duas horas à noite, legal. Você coloca duas horas de manhã, três horas à noite, legal. Três horas de manhã, uma hora à tarde, uma hora à noite? Bom, isso vai depender da sua rotina, mas o que eu estou dizendo é o seguinte: é, não tem nenhum problema você fracionar isso ao longo do dia. Eu recebi mais de uma vez, inclusive, pergunta de, de alunos que eram motoristas de Uber. E eles falavam assim: Fernando, eu só tenho, sei lá, 10 a 15 minutos entre uma corrida e outra para eu poder consumir algum material. Eu, eu acabo não fazendo nada porque eu acho que não vai adiantar. Primeira coisa é que qualquer estudo é melhor do que nenhum estudo. Então, qualquer. Qualquer quantidade de tempo que você possa estudar, ela vai ser interessante. Agora, é mais interessante ainda se você puder distribuir isso ao longo do seu dia, porque quando você dá esse espaço aqui, você se permite refletir, inclusive, a respeito do que você estudou. A gente às vezes fica tão preocupado em consumir material, consumir material, consumir material, que você nem pondera a necessidade de pensar a respeito do que você viu. Você já pensou nisso? Já pensou nisso? É fundamental que você entenda isso. O Jefferson perguntou: entre revisar e ver assunto importante, qual priorizar? Jefferson, os dois precisam ser trabalhados, né? Então, é, essa não deveria ser uma, uma opção que você vai ter. É claro que ver o conteúdo é importante, mas adianta você ver o conteúdo e esquecer dele lá na frente? Não. Então, a revisão ela é tão importante quanto o conteúdo. E, na verdade, a revisão, eu ousaria dizer que é até um pouco mais relevante. Por quê? Porque quando você revisa, é quando você fixa de fato. Não significa que você ter visto o conteúdo uma vez você vai ter nenhuma garantia de ter aprendido aquilo ou de se lembrar daquilo. Então a revisão, ela acaba sendo um ponto extremamente importante. Mas é óbvio que você vai ter que ver aquilo que é, é importante também. E é claro que você vai respeitar tanto o peso da disciplina quanto as dificuldades. É legal estudar direito penal, direito processual penal? É, mas isso vai corresponder a 10, 12% da sua disciplina, da sua prova. Você precisa estudar também língua portuguesa, você precisa estudar também raciocínio lógico. Quando a gente fala de respeitar pesos e dificuldades, nós estamos conversando aqui sobre o tempo que você atribui a cada uma dessas disciplinas. E aí, na verdade, existe um, um desbalanço que você acaba fazendo. Digamos que em direito constitucional, direitos humanos, direito penal, você seja muito bom. Na verdade, você vai atribuir a isso daqui menos tempo do que faria um iniciante. Porque são conteúdos que você já sabe. E, novamente, você vai trabalhar com isso daqui, basicamente com revisões e questões. Quanto mais você avança, mais importante é que você diminua o tempo daquela disciplina, considerando que a sua pontuação está alta. A ideia é essa: se você é um candidato avançado, se você estudou bastante, a ideia é que você saiba. Bastante sobre aquilo, e isso te ajuda a é, distribuir o seu tempo de forma produtiva. É fundamental que você faça simulados, até porque eu e o Eurico falou isso aqui no início. Até porque a quantidade de itens que a gente tem para essa prova é uma quantidade grande. Se você não praticar, você não sabe nem se você vai conseguir terminar. Essa, essa prova. Então, vai ser importante que você faça simulados, que você pratique, que você veja como que você se sai nessa prova. E claro, é importante que você não desista da prova que você não fez. Pode ser que você nem pense nisso agora, porque a gente ainda está a 90 e tantos dias da prova. Mas conforme você for chegando lá mais pertinho, conforme você estiver há 30 dias, a 20 dias, a 15 dias, e esse é um fenômeno que vai aumentando com o tempo, quanto mais perto você chega da aprovação, maior é a probabilidade que você sinta essa vontade, esse impulso de desistir. Porque tem gente estudando mais tempo que você, porque tem gente que sabe mais que você, porque você tem dificuldade em raciocínio lógico ou em direito constitucional ou em língua portuguesa e você acha que não vai nem adiantar fazer a prova. Então presta atenção, vá fazer a prova. Até porque você aprende quando você faz provas, quando você se submete a este processo. Beleza? Érico, é isso que eu tinha a dizer, meu filho. Excelente, excelente. E galera, sigam este plano, tá bom? Claro, eventualmente você vai ter que fazer adaptações. Eventualmente você já estudou muito uma disciplina. Você pode tirar uma do plano, colocar outra, mas essa distribuição e tudo aquilo que o Fernando Mesquita falou, né, o tempo para cada disciplina, isso daí é a chave do que você precisa agora nesses últimos meses até a data da prova. Deixa eu fazer, Fernando, algumas retificações aqui, cara. Deixa. É, e algumas observações, coisas que talvez não tenham ficado tão claras, né? Lá no início a gente falou: olha, o limite de idade é 30 anos, pessoal. Talvez a gente não tenha, não tenha ficado muito preciso. O limite de idade é 29 anos até. 29 anos, 11 meses e 29 dias na data das inscrições. Se as inscrições começam semana que vem, eu até brinquei quando o edital foi publicado. Olha, se você faz aniversário no dia 25 de outubro do ano que vem, você pode fazer o concurso. Mas desde que você se inscreva no dia 24 de outubro, entendeu? Porque você vai se inscrever ainda. Com 29, 29 anos, 11 meses, 29 dias, antes de completar 30 anos de idade. Beleza? Então fique claro em relação a isso. Outra coisa, a, a, o tempo de prova, pessoal, são 5 horas. Poxa, é muito tempo? É muito tempo, mas são 100 questões, são 500 itens a serem analisados. O Fernando falou agora no, no final. Então, muito cuidado com essa questão de tempo de prova. Façam simulados, teremos simulados aqui no GRAM. Não consegui pegar ainda o cronograma dos simulados, tá bom? Mas a gente deve ter aí três simulados até a data da prova. Inclusive da Polícia Militar da Bahia, quem for fazer, salvo engano, acho que na semana que vem já vai ter o primeiro simulado para a Polícia Militar da Bahia. E a última coisa que eu quero falar com vocês é o projeto 80-20, tá bom? Eu tinha falado que teríamos apenas o treinamento intensivo, mas não, realmente teremos tanto o treinamento intensivo quanto o projeto 80-20 para a Polícia Militar do Ceará. O treinamento intensivo ele é focado mais em exercícios, o 80-20 é um material de revisão. Vídeo aulas em revisão e PDF para a gente trazer para vocês aí o conteúdo daquilo que é mais importante, aquilo que é mais provável de cair na prova. Então são dois projetos que a gente tem agora nesse pós edital que se complementam e ambos são aí é, fundamentais para que você faça. Claro, desde que você tenha tempo. A gente tem que tomar, às vezes, cuidado com isso. A gente entrega muita coisa aqui da nossa parte, porque a gente sabe que o 80-20 vai ser muito bom para um aluno, o um treinamento intensivo para outro. Fazer os dois para alguns alunos vai ser muito interessante também. Mas tem outros alunos que tem que focar é, naquele no curso extensivo mesmo. Tá bom? Exatamente porque ele nunca estudou uma determinada disciplina. Então, em direito processual penal, que eu vou estar com vocês, pessoal, são muitas aulas? São, mas para você ir bem, são 12 questões de direito processual penal, a disciplina mais importante junto com o português e algumas outras, você tem que fazer o curso extensivo, tá bom? Então não menospreze, ah, deixa eu pegar o um material mais enxuto aqui, porque eu vou me dar bem. Claro que não é assim, o material mais enxuto, ele traz o que há de mais importante, mas ele não traz ali todos os tópicos, tudo aquilo que efetivamente pode cair na sua prova. E não basta você acertar, ah, deixa eu acertar a metade da prova que tá tudo certo. Não, metade da prova é o mínimo para que você seja aprovado. O edital fala que você precisa de 50% em cada uma das disciplinas. Então, em direito processual penal, das 12% você tem que acertar seis, mas esse é o mínimo para você ser aprovado. Em português você tem que acertar 6, é o mínimo para você ser aprovado. E até por isso, até por isso, a menos que haja uma retificação no edital, eu espero uma nota de corte baixa, tá? Sim. Porque esse requisito é muito difícil. É. Se em uma disciplina você não for ultra bem, se você não conseguir 50%, 10 questões, acerto 4, você está eliminado do concurso. Geralmente, você ser bem sincero, geralmente quando eles trazem esse requisito, acaba vindo alguma retificação no edital, porque eles percebem, caramba, se a gente fizer isso, a gente vai eliminar muita gente. Mas, a se manter o que está exposto no edital, galera, você tem que ir muito bem e em todas as disciplinas. E às vezes, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Ainda que você não vá de maneira, assim, você não, não seja espetacular na prova, mas você fez o dever de casa ali em cada uma das disciplinas, conseguindo o mínimo, em uma ou outra você vai um pouquinho melhor, pode ser suficiente, tá? Vide o que ocorreu agora na polícia penal do DF, em que a prova valia 150 pontos e a nota de corte era 75. A, a, a nota para ser aprovado era 75 pontos. E teve gente com 75 pontos que foi aprovado e foi para as próximas etapas. Sabe por quê? Porque na prova... Porque é, é, tinha mínimo dentro da parte de conhecimentos básicos. E pouquíssimas pessoas conseguiram o mínimo em conhecimentos básicos. Então, é uma prova que foi a PPDF, assim como é a Polícia Militar do Ceará, que você não pode menosprezar qualquer disciplina. Ah, professor, eu tenho dificuldade em RLM. Estude. Torne-se aí um, o melhor matemático da Polícia Militar do Ceará. Porque se você menospreza RLM, ah, vou estudar um pouquinho menos. E você não acerta a metade, de acordo com o edital, você vai ser. Eliminado, beleza? Então vamos tomar muito muito cuidado com tudo isso, galera. Fernando, valeu Cara, meu velho. Obrigado pelo pelo convite mais uma vez. Para todos vocês que estão aí, gente, você está com a faca e o queijo na mão, tá? Como eu falei para você, a gente vai ter na plataforma do Gran Cursos online guia da aprovação. Se você não conhece o guia da aprovação, ele é um plano de estudos com orientação de estudos. Então a gente tem lá seis horas de orientação de estudos, mas o cronograma completo para você seguir. Se você está perdido, se você está perdida, eu recomendo que você trabalhe com isso, porque isso vai te ajudar enormemente, tá? Para quem não é ainda assinante do Gran Cursos Online, certamente a gente vai ter outras promoções em que você poderá se tornar. Você sabe que a assinatura do Gran hoje é o melhor negócio que você faz em qualquer sentido para concursos públicos. Então eu recomendo que você venha ser Gran assim que possível. E de qualquer forma, este material ele vai ajudar todos vocês, pelo menos para você ter uma dimensão de como que você vai organizar os seus horários, para você poder equilibrar as demandas de cada uma dessas. Essas disciplinas, isso vai te auxiliar bastante. Érico, obrigado aí pelo convite, viu? É uma enorme satisfação estar aqui de novo. Valeu, valeu demais, Fernando. Só para responder aqui as últimas dúvidas, é, a, a Jaque, inclusive, falou, oh, você e esse plano estava perdido com os horários. Excelente, Jaque. É, a Jaque também perguntou se as disciplinas da PMC PM irão servir para o concurso de oficial. A tendência é que muita coisa sirva, não 100%, tá? Mas muita coisa vai servir sim. Se você quer os dois concursos, já pode estudando aí para soldado e depois aproveita para oficial. Boa tarde, onde eu encontro o cronograma na plataforma do grão o cronograma está aqui, o que vai ter é o Guia de Estudos, tá bom? Que aí é um outro produto muito sensacional que eu estava falando e você encontra dentro da área de Guia de Estudos lá. É... Meu curso do Gran não atualizou PM Ceará 2021, vai atualizar? Centelha Vermelha. E eventualmente você que tem o curso, você está com o curso vigente da Polícia Militar do Ceará em 2021 e não atualizou, não chegou ainda o pós-edital 2022, entre em contato, já era para ter chegado para vocês, tá bom? Pode ser que o curso não esteja vigente, enfim, entre em contato com a equipe do Gran, tá bom? Pelo fale conosco@grancursosonline.com.br ou liga, tá bom? Ou manda mensagem na área do aluno, que aí eles vão te atender e eles vão te fornecer o curso pós-edital agora da Polícia Militar do Ceará. Belezinha? E é isso, é isso, é isso. Ok. Pessoal, é, o edital, só para só esclarecer, o pessoal está falando, ah, mas é 50% dos conhecimentos básicos e 50% dos conhecimentos específicos. O edital, no tópico, eu até botei para vocês aí, é 9.2, deixa eu ver aqui, 9.2, não, é... 9.2.4 será considerado aprovado na prova objetiva o candidato que obtiver no mínimo 50% de aproveitamento nos pontos das provas de cada área de conhecimentos comuns e a área de conhecimentos específicos. Então, assim, para mim, como ele fala de cada área de conhecimentos comuns, me parece que é de cada disciplina dos conhecimentos comuns. É a interpretação que eu faço, tá bom? Por isso que, a meu ver, a gente precisaria de 50% aí em cada uma das disciplinas. Mas se fosse 50% de conhecimentos básicos, 50% de conhecimentos específicos, melhor, menos gente vai ser reprovada por este requisito. Mas a forma como foi colocada aqui no edital dá a entender que é cada área de conhecimentos básicos. Quais são as áreas de conhecimentos básicos? São as disciplinas dos conhecimentos básicos, tá bom? Pelo tópico aí, quem quiser dar uma olhada depois, 9.2%. Ponto quatro, mas tomara que a interpretação seja outra e que seja todo o bloco de conhecimentos básicos, todo o bloco de conhecimentos específicos. Belezinha? É isso. Fernando, fechou? Fechou, é nós. Então, galera, tenho todos uma excelente tarde, bons estudos, até a próxima. Tchau, tchau. Tchau. Eles vão confiar em você. Até nos momentos que nem se lembram da sua existência. Porque a luz do dia é forte, mas chega uma hora, parceiro, que a cidade se apaga. Mas você não estremece. Enquanto eles dormem, você vai estar lá. É um jogo duro que parecia simples quando você era criança uma brincadeira de polícia e ladrão mas o trabalho é de gente grande, meu parceiro. Você pode até pensar agora que não tem vocação, mas quando entrar, não vai mais querer sair. Seu trabalho salva vidas, muda histórias que pareciam perdidas, traz paz à sociedade e você ainda é pago por isso. Eles precisam de você. Sua presença é o local mais seguro. Em qualquer notícia, a primeira ligação é para as pessoas mais importantes. E eles vão ligar para você. Eles vão confiar em você. Porque aqui o herói usa farda. Para ter sucesso na operação, cada decisão conta. Tome a sua. Seja grande.